Ih, rapá, o Baryonyx tá ameaçando o Trike ali, ó. Eita, nossa, será que vai rolar uma briga entre eles? Aqui vocês podem ver que a minha vizinhança ela é meio barulhentinha até. Nós temos uns geysers aqui. Aliás, esse aqui é o meu laguinho. Cada Baryonyx está no seu laguinho. Tem outro lá longe, ó, como vocês podem ver, ó. Aliás, o Trike tá indo tomar água, eu acho, no lago dele ali, ó. Ou tá indo comer? Não sei. Ah, não, tá de boa ali, ó. Ih, rapaz. Dá uma ameaçada porque eu não quero que ele chegue perto também. Ele me ameaçou de volta. Vou voltar aqui pro meu laguinho. E olha só, galera. Eu tenho um lago VIP aqui, ó. Tem umas fontes termais. E também tem uma cachoeirinha. Olha que bonito. Bem aqui, ó. Uma cachoeirinha de boa no meu laguinho. Porque eu sou rica! Eita. O cara tá vindo aqui, velho. Ele tá querendo aqui no meu lago, Trike. O que tá querendo? Ele tá ameaçando. Ele vai tomar água. Nossa, tipo, tanto lago pra ele tomar, o cara vem no meu lago tomar. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Ah, meu. Vou dar mais uma ameaçada. Não vou atacar, obviamente, porque ele é um Trike. Vai me dar uma cabeçada e me mandar pro além. Então só vou me fazer de difícil aqui, ó. De cara mauzão. Isso aí, vai pra lá. Aí, ó. Isso aí, sai andando de fininho. Sai andando de fininho. Eita. Aqui pra ti, ó. Esse Trike aí não tá pra brincadeira. Tá só trollando ele. Eu tô pensando em tomar o território de outro. Porque, tipo assim, ó. Vocês podem ver que tem dois Baryonyx aqui. Cada um tá tomando o seu lago, né? Cada um tá ali. Deitadinho, só se levantaram agora, só porque eu falei que eles estavam deitados. Enfim. Cada um aí tá do seu laguinho. Eu posso, de repente, tomar o laguinho do adversário aqui, ó. Isso é meu inimigo, galera. Isso são inimigos. Ih, olha ali, ó. Disputa territorial. Eita, tô se mordendo. Ih, rapaz, decidiu se atacar. Ô, louco, velho. Ih, eu acho que um vai cair. O Trike tá ali em cima? Tá ali em cima ainda. Ih, tô se mordendo. O bom é que daí vai ter carcaça, caso um elimine o outro, sei lá. Ih, eu acho que vai cair mesmo. Olha só, não querem desistir nenhum deles. Morri! Caiu. Aê! Agora eu vou tomar pra mim. Agora a carcaça é minha. Olha, aquele ali tá pedindo clemência. Ele tá todo machucado, obviamente ele não vai querer me enfrentar. Ih, rapaz. Perdemos aqui um Baryonyx. Isso que eu tava pensando em tomar um território, né? Agora é meu. Vou ficar aqui, ó. E o Trike tá indo embora. Acho que ele tá indo embora. Olha lá ele. Mas bom, agora eu tomei a carcaça aqui do cara. Dei um ataque de oportunidade aqui. Aproveitei que ele tá bem machucado. Ó, o Trike tá. Que Trike tá gritando ali, maluco? Deixa eu ver. Será que tem algo? Não. Tem nada. Eita, que isso? Ah, que susto, velho. Era o Geyser. Nossa, achei que era um bicho gigante atrás. Bom, vamos ficar aqui do ladinho. Daqui a pouco eu tenho que tomar água, aliás. 6 horas e meia depois. Aí, eu tô quase me alimentando aqui, ó. Quase ficando full. O Baryonyx já se recuperou. Quase que totalmente. Pelo menos eu não tô vendo mais nenhuma ferida ali com ele. Tá de boa, ó. Então vai ser um perigo. Provavelmente ele vai querer pegar minha carcaça. Eu também tava escutando alguns outros dinossauros pra lá. Ó, vocês escutaram? E é Maiasauro, se eu consigo identificar fácil. Beleza, deixa eu ir pro meu laguinho ali, tomar água até. Eu acho que eles vão vir daqui, ó. Ih, são vários Maias. Eu escutei pelo menos uns 3 gritos, parece. Não tenho certeza. Olha só. Ali, ó. Bem ali, ó. Ih, rapaz, estão vindo para cá ainda. Olha só, novos inquilinos para nossa vizinhança. A gente perdeu o Triceratops antes que foi embora. O Baryonyx numa disputa. Estão tomando água no meu laguinho ainda, ó, a ousadia. Ô, calma aí, fêmea. Vou ameaçar aqui. Tá protegendo o filhote. Será que tem mais Maia? Deixa eu ver. Eles estavam vindo daqui, né? Não, aparentemente não. Basta só aqueles dois ali.
E ainda tipo é um filhotinho que tá só a mãe e o filhote. Deve ter perdido o pai, coitado. Deve ter sido atacado por algum carnívoro gigante ou se perdeu, ou sei lá. Não sei. O que vocês acham aí? Ó, tá me ameaçando. Calma! Calma! A gente não vai atacar, até porque, obviamente, a gente tem a nossa carcaça ali e já estamos 100%. Então não tem por que ir pra cima desses maias. Vou deixar eles, né? Vou voltar lá pra nossa carcaça agora. Opa! Olha só quem é que tá cuidando da carcaça. Eu falei que ele ia pegar. Ele tá ameaçando, ele se achando. Você fala demais, amigo. Acabei de me aborrecer. Eu sei que a carcaça é tua. Ih, velho, tomou. Só porque foi ele na disputa dele, né? Eu que fui ali e roubei, na real. Ah, vou dar uma mordida nele. Ah, velho. Ah, mas eu não tô com fome. Vamos deixar. Vamos deixar pra ele. Que é isso? Que Vamos voltar pra é cá e. isso? Você ainda está muito fraco. O certo, na real, era aproveitar que ele tá um pouco machucado e atacar, né? Mas. Vamos deixar. Não tô com fome mesmo. Pronto. Fica deitado aqui agora. Os Maia ali estão. Tem um laguinho ali em cima, acho. É, tem um laguinho ali, ó. Ah, olha só. Acho que eles vão ficar por aqui. Espero que sim. Tem até um lago lá pra cima, na real. Tá. Vamos ficar deitado aqui. Beleza. A gente recupera tudo, deixar 100% mesmo. Até tem que tomar um pouco mais de água. Peraí, já vou tomar água. Aproveitar que eu tô do lado, meu. É, tá bom. Olha só, galera. Já se passou um tempo e agora eu tô escutando Giganotossauro. Giganotossauro. Tá vindo um gigão pra cá. A carcaça ali do Baryonyx já acabou. Ele comeu tudo. Eu também nem tomei água direito. Ih, rapaz, são 2 GB, velho. Ih, rapaz. O Maia ali em cima deve estar escondidaço ali. Os 2 Maia. Ou foram embora, não sei. Caraca, velho. E agora? Baryonyx tá ali também, ó. No alvoroço. Tá mandando uma ameaça pra eles. Eu vou tomar água aqui porque eu não sei quando é que eu vou ver a água de novo. Porque eu acho que eu vou fugir. Ih, rapaz, olha só. Fugiu. Fugiu, o Baryonyx saiu correndo. Até os Maia saíram correndo agora. Ih, rapaz, tá indo atrás, velho. Ih, rapaz, vai sobrar pra gente também. Vou correr, vou correr. Olha lá. Caraca, chegou os Giga e botou todo mundo pra correr toda a vizinhança, velho. O cara tá vindo na minha direção aqui, ó. O que que é isso? Vai pra lá? Ih, rapaz. Ih, pegaram. Nossa, atacaram ali, ó. Vou ameaçar aqui. Nossa, eles podiam ter pego os Maia, né? Não a gente. Não a gente. Já era. Isso é isso que dá Baryonyx, comer a minha comida. Beleza, vou me afastar aqui agora. Obviamente eu não quero ficar aqui onde tem 2 GB famintos. Provavelmente eles vão querer me atacar ou pegar até os Maias. Se bem que eles nem foram pra cima dos Maias, então, tipo, eles vão querer me pegar. Eles gostam de Baryonyx. Vou sair correndo aqui. Alguns centímetros depois. Eu acho que se eu seguir reto aqui, eu vou tá indo em direção a um pântano bem grande. Eu acho que na real até despistei eles. Aí, ó. Perfeito. Mas vou correr mais um pouquinho. Bora. Ai, velho, sério. Eu tô com medo que eles me sigam pelo faro. Mas eu acho que não. Boa, quebrou a perna. Que isso? Que isso? Tem um cardo aqui, velho. Chegou do nada. Não, não, não. Não, não. Como? Quebrou. Não quebrou a perna. Como isso é possível? Não. Tá, vou ficar bem aqui em cima. Bem de boa. Vou ameaçar ele. Eu tô de costinha ali, ó. Eu acho que ele se assustou, velho. Ele quase quebrou a perna também. Ih, saiu correndo. Ah, não, velho. Ele saiu correndo por causa do Ziga, velho. Olha, tá correndo, gritando, velho. Ah, o Ziga vai me pegar. Não. Ele deve ter visto os Ziga ali em cima, ali onde eu tô olhando. Ali, ó. Olha ali, ó. Nossa, velho. Ele tá correndo. Não me veja, não me veja, não me veja. Não me veja, não me veja. Por favor. Não me veja. Ah, velho, aquele ali me viu já. Ah, aquele ali me viu. Não!
Ai, caí mais um pouco, velho. Ah, estão passando aqui, ó. Eles estão poupando a minha vida. Ó. Ih, mas aquele azulzinho tá decidindo o que ele vai fazer. Não. Ah, velho, me ameaçou, velho. Eu achei que ele ia me deixar. Vou apertar 4. Piedade. Piedade. Piedade, vocês já caçaram um ali. Ó o Carno aqui, velho. O que que tá acontecendo? Ó o Carno, mordeu. Que é isso? Ó o Carno. O Carno me salvou, what the f... What? What the f... Eu não consigo entender mais nada, na moral. Não consigo entender mais nada. E o Giga ali, ó. Ah, o problema é que eu não posso sair andando pra lá e pra cá. Eu tô machucado, velho. Ó, oh, vou sair. Beleza. Acho que eu vou conseguir, velho. Ah, não, mas tem aquele Giga ali. Sai da minha cola, Giga. Sai da minha cola. Aí tá ali embaixo, tá olhando pro outro lado, ó. Beleza, vai, aproveita. Aproveita. Aí. Vou ficar bem escondidinho aqui, ó. Bem escondidinho aqui. Tranquilo. Aí, ó. Beleza. Nossa, velho, a gente foi salvo pelo Carnotauro. A gente foi salvo. Eu não entendi nada, porque, tipo, primeiro ele atacou a gente, aí depois ele salva a gente. Caraca. Eu não tô entendendo mais nada. Olha lá, eles ainda... Pegou. Nossa, quase pegou o Carno. Ele tá voltando pra cá, velho. Sai daqui, Carno. Vai pro outro lado. Vai pro outro lado. Deixa eu me afastar mais. Vou tentar sair daqui, ó. Tá, o bom é que eles estão lá embaixo. Ih, pegaram, velho. Acho que pegaram o Carno. Tadinho deles. É, mas agora eles já se perderam. Já me perderam de vista, na verdade. Aí, ó. Pronto. Caraca, velho. Não sei como é que eu tô vivo ainda. Beleza, vamos ficar aqui deitado, então. Recuperando. Mas, bom, pessoal. É isso, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Conseguimos sair vivos aqui de uma coisa inédita. Claro que eu tô sangrando, mas tipo, esse sangramento que é só um, provavelmente vai passar logo, porque mordida de Carno não dá tanto sangramento. E eu também vou conseguir me estabilizar aqui já, com... Ah não, velho, acabei de escutar Vilo, velho. Vou conseguir me estabilizar aqui com o machucado, né? Vocês podem ver que tá no quarto, praticamente. Mas eu acho que eu vou conseguir sair vivo. Mas bom, então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu likezão, principalmente ativar o sininho. Para receber as notificações dos próximos vídeos. E pera aí que esse Velo aqui, ó, oh, sai pra aí, eliminei. Beleza. Ele ia ficar alertando aqueles gigantossauros. Mas bom, agora eu tô bem aqui. Os gigas estão lá embaixo, então tá tranquilo. Muito obrigado a todos. Até mais, tchau. Fui. We'll be right back.